A vida é sonho. É certo, então, reprimamos esta fera condição, esta fúria, esta ambição. Pois pode ser que sonhemos, e o faremos, pois estamos em um mundo tão singular que o viver é só sonhar. E a vida ao fim nos imponha que o homem que vive sonha o que é, até despertar. Sonha o rei que é rei e segue com esse engano, mandando, resolvendo e governando. E os aplausos que recebe, vazios, o vento escreve. E em cinzas a sua sorte, a morte talha de um corte. E há quem queira reinar, vendo que há de despertar no negro sonho da morte. Sonha o rico sua riqueza que trabalhos lhe oferece. Sonha o pobre que padece sua miséria e pobreza. Sonha o que o triunfo preza, sonha o que luta e pretende. Sonha o que agrava e ofende. E no mundo, em conclusão, todos sonham o que são. Ninguém entende. Eu sonho que estou aqui, de correntes, carregado. E sonhei que em outro estado, mais lisonjeiro, me vi. Que é a vida? Frenesi. Que é a vida? Uma ilusão? Uma sombra? Uma ficção? O maior bem é tristonho.